Um rampa confirmado. Rampa passou. Mais um rampa. Rampa e fundo. Bomba. É o do fundo. Carro, carro, carro. Que isso? Vai buscar W lá, pelo amor de Deus, velho. Eu tô de AW, que velho. Que isso, Michel. Eu pego outro. AWP tá. Kit, AWP tá. Pode tá fusar, pode fusar. Tem tempo. Meu AWP. Sentiu